E aí, galera, essa é a sua chance de participar ainda mais da história desse canal. Ontem eu recebi um comentário de um brother deixando uma ideia. E eu quero que você também possa participar e deixar a sua ideia aqui nos comentários. Ele falou para eu criar um novo quadro sobre histórias da gringa, histórias de viagem. Eu já tinha pensado sobre isso, de contar a sua história, sabe? Porque história é o que eu mais tenho. Então, eu vou colocar em prática isso agora. E aí, a gente consegue ter 2 vídeos por dia. Olha que beleza. Ao invés de ter 1 vídeo só por dia, eu acredito que eu consigo fazer 2 vídeos por dia. Eu não vou me cobrar tanto nesse sentido também. Mas eu vou tentar. Porque é só colocar a câmera paradinha, sabe? E falar, meu. E contar a história como se a gente estivesse sentado na mesa, assim, e eu, pá, contando história. É o que eu mais tenho pra contar, na verdade. Então, acho que é legal. E eu vou colocar isso em prática. E aí eu quero a sua ideia também. De novos quadros pro canal. De estilos de vídeo que você gostaria de ver. Sabe? Então, já temos um quadro que é o radiozão onde eu toco ukulele, é muito massa, vou voltar a fazer essa parada também. Temos o quadro de daily vlog, sobre estilo de vida, fazendo várias coisas aí na rua, vivendo lá a vida louca. E aí eu vou entrar com esse quadro de histórias agora. E aí eu quero a sua ajuda. O que você gostaria de ver mais aqui no canal? Então deixa aí ideias de novos quadros pro canal, de estilos de vídeo diferente. Ou deixa aí no comentário também dúvidas e assuntos e temas que você gostaria de ver nesses quadros, nos daily vlogs, no história de viagem, enfim, me deixa, sabe, assunto. Porque daí eu tendo esses assuntos, eu tendo esses temas, eu tendo as dúvidas que vocês têm, eu consigo criar conteúdo muito mais fácil. Eu fiz a mesma pergunta lá no Instagram, se você não me segue lá no Instagram, me segue agora, @euvivoisso. E eu tô fazendo a mesma coisa aqui também, porque, cara, que coisa legal a gente poder ter esse contato mais próximo aqui. Eu sinto que, sabe, vocês são tão donos do canal quanto eu, sabe? Vocês participam, eu crio conteúdo pra vocês, pra me ajudar e te ajudar. Então, nada mais justo do que a gente construir essa história juntos, não é mesmo? Então é isso, deixa sua ideia aqui embaixo. E é isso. Hoje tem vídeo às 6 horas da tarde. Então, fique esperto aí, porque logo menos tem vídeo. Beleza? Um beijo, amo vocês. Não esquece do comentário, por favor. Beleza? É nóis.